Bom dia, galera, para todos vocês. Canal Tinga Tizil, diretamente aqui da Feira Livre, em Palmeira dos Índios. Aqui você curte, compartilha e comenta, viu? É, aqui a feira aqui é show. Aqui acontece o dia de quarta e dia de sábado. Aí você vai encontrar mercadoria boa e peixe bom também, viu? Dá um alô aí pra Denise lá em São Paulo, que não perde um sábado os seus vídeos. Valeu, muito obrigado aí, viu? E o feijão de quarta hoje tá o preço? R$10. Ó. É só isso mesmo, barato que seu bolo. É mesmo. E o machixe quiabo, tá de boa? Machixe quiabo, 15 por 2. Baratinho. Barato também. Aí já compro o feijão de corda e o machixe quiabo pra fazer a panela. Aí é uma delícia, viu? Poxa, é, como é? Feijão de corda verde, machixe quiabo. Junto? Nem junto. Cachorro como que não sobra. É verdade, viu? Tá certo. Valeu, muito obrigado, boa venda, viu? Obrigado. Alô. Tamo junto e misturado. Tamo junto e misturado. Com certeza. Valeu. Vamos prosseguindo aqui. Eita, rapaz, a feira aqui é show demais, viu? Diretamente pelo canal do Tinga Tizil, na cidade de Palmeira dos Índios aqui, ó. Eita, rapaz, a feira aqui é show. Tudo bom, rapaz? Rapaz, o melão tá de quanto, melão? R$2 a unidade. Certo, R$2 aqui a unidade, ó, do melão. Muito bom, viu? Topado mesmo aqui, ó. O preço dos pacotes? R$2 os tiros. Certo. Qualquer pacote é 2, né? Qualquer pacote é 2. Valeu, muito obrigado, boa venda aí. Maracujá, maracujá é 3 por 10. 3 por 10, maracujá. Tá certo. Valeu, muito obrigado, boa venda, viu? Opa, muito bom, pai. A minha esposa é o seu canal lá em São Paulo. Lá em São Paulo? É, lá em Itapevi. Você quer mandar uma aula pra sua esposa não lá em São Paulo? Ô Eliane, um abraço. Estamos aqui na Feira de Palmeiras dos Índios. Valeu, muito obrigado aí, viu? Alô, vamos prosseguindo aqui. Eita, rapaz, já tem baixo. Tamo junto e misturado, é isso aí. Fala, campeão, tudo bom, rapaz? E o limão aqui? 5 é 2. 5 é 2 aqui o limão, valeu, muito obrigado. Eita, rapaz, a feira aqui é show, viu? Olha, aqui ainda tá cedo ainda, viu? Mas quando for daqui umas 2 horas, aqui ninguém passa não, viu? De passar passa, mas é com dificuldade, viu? Porque o movimento aqui tá bom, né? Galera chegando e comprando. Essa vende bolo de melhor qualidade aqui, ó. Na feira. Bom dia, tudo bom? Ela vende aqui em Palmeiras e vende em Garcia também? Garcia, outra aqui, Garcia. Isso aí, ó. Só chegar e comprar. Os bolos aqui, ó. Coisa top. Tapioca. Tem beiju. Tem beiju. Tem. O preço do beiju? R$4. R$4. Tapioca? 2 a 5. Um pedacinho desses bolos? Tem de 3 e tem de 5. 3 de 5. Isso aí. E tem mais um cafezinho também? Tem, o cafezinho que é pra acompanhar. Tá pior que o bolo, né, Tinga? Verdade, com certeza. Caiu, ó, casa direitinho. É verdade. Valeu, muito obrigado. Valeu, opa, tudo bom, velho? Primeira. Isso aí, vamos para o seguinte. Eita, rapaz, aqui é show essa feira aqui, ó. Aqui você curte, compartilha esse momento, viu? Canal Tinga Tizil. Continue deixando o joinha aqui, ajuda bastante o canal do Tinga Tizil. Fala, rapaz, abacaxeira hoje tá de quanto? 2 quilos por 5. E o abacate? 3 por 5 de 3 por 5, certo. E o imbu? Imbu 2,35, né? Beleza. Valeu, muito obrigado, boa sorte aí, viu? Bom dia, tudo bom? Cadê a Solange? Ô, bebê! Apareceu a bebê! Tava com saudade, era doce! Tava com saudade da banana grande e grossa, era? Grande e grossa! Ah! Essa vez de banana grande e grossa, né? Grande e grossa é aquilo! Só da boa, Tinga. É mesmo, hein? Só é molezinha. Ó, só deixa de conta. A banana grande e grossa. R$5. R$5. É. Mas também é coisa top, viu? Aí é top de linha. Só tem eu aqui desse jeito. Mas, rapaz, é mesmo. Tua banana é. Tá show, viu? Sim, a maravilha. Só aqui. Rapaz. Ô, Tinga, a talhada grande é ali, ó. Com aquela mulher. A talhada grande. A talhada grande e grossa é ali. A talhada é ela, viu? É mesmo. É. Aqui é só banana grande e grossa. Ah, Solange, tu faz o quê pra tua banana ficar grande e grossa? Água, todo dia nela. Aí ela cresce e engrossa.
grossa. E é? É. Essa é boa mesmo. Eita! E é vermelha, é a taia. Eita, Solano, você não é fraca não, viu? Só o ouro, né, Tinga? É, cadê o galego? O galego tá no estrela. É mesmo, hoje. Agora a bananinha do galego lá é fina. É fina. Não é igual a essa, não. Ele não coloca vitamina, não. Ele não bota vitamina nela, ela fica magrinha. Agora daqui eu boto, como é que ela fica? É verdade, a tua é topada mesmo, isso. É topada, né, não, Tinga? É, banana grande boa. Grande e grossa, é, né? Bicha na medida. Na medida. Quem comprar essa banana vai comprar sempre, amor. Que é boa. Tu não coloca um adubo, não? Coloco não, só água. Só água? Só água pra ela crescer. Olha aí, pessoal, se você quiser banana grande e grossa, quando bota planta, água nela. Só coloque água. Coloque água. Eita, opa, rapaz, só ouro. Na Lagoa da Sorte, hein? Tá certo. Valeu, Tinga. Um abraço pros nossos amigos, Tinga. Tudo de bom, viu? Valeu, Solange. Muito obrigado aí, viu? Na hora, Tinga. Tamo junto. Vou conversar ali com a mulher da. Bota a mulher da Taiada. Da Taiada. É, que é grande a Taiada. Isso lá. Aí. Ei, bota a Lagoa da Sorte. Essa é a mulher da Taiada aqui que vem aqui, ó. A Taiada dela aqui também é grande. Grande. Grande mesmo, olha a melancia. Eita, rapaz, olha o tamanho. E a tua taiada hoje tá de quanto? R$5. R$5 aqui a taiada dela aqui, ó. Ela vende na promoção, viu? É. Agora que é uma delícia mesmo, isso. É. E ela completa a tua taiada aqui, tá quanto? R$25. Tua taiada não, a melancia, né? É. Valeu, R$25 aqui a melancia completa aqui, meu. Só coisa boa aqui, ó. Melancia de R$25, você vê o tamanho, ó. Eita, rapaz, ó. Ó, a tiazinha tá batendo aqui pra ver se presta. Mas é uma delícia, coisa boa aqui, ó. Só pela qualidade aqui, ó, é boa. Eita. Vamos prosseguindo aqui, tem mais aqui ainda. Essa aqui é banana grande e grossa aqui, ó. Da Solange. Oi, Solange. Quem? Ah, ele quer falar com você, o Roberto. Daqui a pouco eu tô passando aí. Ele gosta de pegar na banana grande e grossa. Vem toda semana pegar na banana aqui, Nazaré. É, ela aqui, é? É. Fala, Nazaré. Segura a banana grande e grossa aí. Vem pegar, comprar eu banana grande e grossa. Olha. Só na medida, tio. O pior é que ela já acostumou, né? Já acostumou a pegar nela toda semana. Eita, eita, tá só o ouro mesmo? Só o ouro, Tinga. Rapaz, olha, até banana maçã, olha, agora aí é grossa mesmo. É mesmo, olha. É, só o ouro. Só o ouro. Aí é boa. Alô, Solange. Alô. Eita, rapaz, banana boa aqui, viu? Banana grande e grossa com a Solange aqui. Olha o que é que tem aqui, ó. Tem mais melancia também, ó. Só coisa top, viu? Até doce também tem pra vender aqui, ó. Castanha. Tudo bom? Beleza. E o preto da caixinha hoje tá de quanto? A caixinha tá de 25. É um litro, é? É não, é um pacote. É um litro é 35. Ah, um litro é 35. É, um pacote de 10, de 25 pacotes. Ah, entendi, tá certo. E esse doce? O doce tá de R$12. Doce de caju, mamão de coco, de banana. Ah, doce de caju. É. Com coco. Cada pacotinho, cada bichinho desse aqui custa 12, é? 12, grande e 6 pequenos. Ah, sério. Belezão. Tem cocada também? Feijão de 10. Olha, cocada. Feijão de. Mamão com coco, mamão sem coco, banana, caju. Muito bom. Aqui é caju, aqui é mamão. Olha que delícia. É verdade. Valeu, muito obrigado aí, boa sorte. Beleza. Beleza, valeu. Mas aqui é cachorro, viu? Feira aqui é uma maravilha aqui, viu? Vamos aproveitar a banana grande e grossa aí, ó. Ô, Tinga. Oi. Vou mandar um abraço pra Limpaldelli em São Paulo, viu? Certo. Manda aí. Tudo bom, rapaz? E nós? Beleza? São da banana. Reais. Grande e grossa. Grande e grossa. Ele aqui morre. Só vim comprar fosse, né? Porque ele é grande e grossa. Aproveita a promoção. Banana grande e grossa aí, ó. Dá só longe aí, ó. Certo. Beleza? É verdade, hein? Eita. É tudo na promoção. Vamos prosseguindo aqui.
tem. Aqui também, rapaz, vende muito feijão também. Tem mangueira quase. Vende favo, feijão de cora. Tá tudo chegando e comprando aqui, ó. Rapaz, o feijão de cora hoje tá de quanto aqui, ó? O quilo? Tá de R$8. R$8? Certo. R$8 o feijão de cora. Tem até de 5 também? Tem. Olha, até de 5 também tem. Tudo bom, rapaz? Primeira. Vamos chegando e aproveitando aqui a promoção, que só tem coisa boa aqui, viu? Filmando Pitinho. É ele mesmo, é? Severino. Obrigado, irmão. É, obrigado. Bora, bora. Prosseguindo aqui. Agora direto. Nós estamos no sítio do meio. Sítio do meio? É. Manda um abraço pra lá, no sítio do meio também, viu? E a minha irmã também em São Paulo, a Leia. Certo. Tamo junto e misturado. Belezão, valeu. A macaxeira é R$3 o quilo. Olha aí. Macaxeira peixe. Batata 5. Olha aí. O movimento aqui na feira de Palmeiras do Rio aqui. É show, viu? A feira aqui acontece ao dia de 4 de sábado. Diretamente pelo canal do Tinga de Zeu. Feira de primeira, macaxeira peixe. Fala, doutor Roberto! Diga aí, patrão, beleza? É isso aí, doutor Roberto agora. Estamos juntos e misturados, o canal Tinga Tizil, o melhor do Brasil, não existe outro. Tamo junto, é Vitor. Sucesso no Brasil e no mundo. É isso aí, valeu, Tinga um abraço Tizil, aí, para aí. Todo mundo. Tamo junto e misturado. Diga aí o que manda aí agora. Rapaz, o preço da batata aqui tá de quanto? O preço da batata é R$5, qualquer quilo de batata aí é R$5. Beleza. Quer comer da macaxeira? Vai escolher ali, tome. Ô, Tinga, tá entendendo? É o que é só não te falar. Ó, já não pode se apertar a buzina, viu? Tu não pode apertar, não. Yeah. É, viu? Falou, Solange, isso aí, ó. Tá só ouro mesmo. Olha, amiga, é só é sempre. É verdade, viu? Vamos agora voltando aqui na banca do Roberto aqui, que ele vende as coisas tudo na promoção. Olha o Tinga Tizil aí, ó. Olha ele mesmo, olha ele mesmo, ó. Tamo junto e misturado. Tamo junto e misturado. Eita! Para o Brasil e para o mundo. Aí, ô, Roberto, e a uva aí tá de quanto? A uva é 12. 12? 12 reais o quilo de uva. E o maracujá, Roberto? Maracujá é 6 reais o pacote. E essas mangas? As mangas é 2 reais cada uma. Melão? Melão é 5 reais o quilo. Certo. E a maçã? A maçã é 6 por 5. Certo. Abacate? Abacate é 4 por 5. Toma aí, minha amiga. É isso aí. 4 reais de truco. Ô, Roberto, e a melancia? A melancia tem de 20 inteira. A banda de 12 e a fatia de 6. Certo. E a goiaba? Goiaba é 5 quanto quilo. 5 reais aqui. Pra fazer um suco maravilhoso. É verdade. E a banana? Banana é 5 reais a dúzia. Boa também. Liga mais. Maçã? A abóbora aqui, ó, 5 reais. Certo, abóbora. 5 reais o quilo da abóbora. A maçã grande é 3 por 5. Liga mais. E essa menor? Essa menor é 6 por 5. 6 por 5. A pocã também é 6 por 5. O mamão é 6 reais. 6 reais o quilo de mamão, a uva já deu preço. Certo. É, o melão já deu preço. Já deu preço, também. Já deu preço. A laranja feira para o suco do meio-dia. Isso aí. É 6 por 5. 6 por 5 aqui, ó. 6 é, por 5. Exatamente, 6 por 5. E a macaxeira peixe, 3 reais. O quilo. E ali nós temos a melancia de 20. De 20. O inhame tá salgado o preço, mas dá para comer. Tá de quanto? O preço tá salgado, mas não vai dar, mas não vai dar pressão alta. É mesmo, é verdade. Só no bolso. Isso aí. Só no bolso. Tamo junto e misturado o canal Tinga Tizil. Ô, Roberto. O melhor canal do Brasil, menino. Diz aí. Tamo junto e misturado. Valeu, vou pra... Tamo junto e misturado. Boa viagem. Ô, Roberto, hoje vai mandar uns alôzinhos hoje? Hoje eu vou mandar um alô para o meu amigo Dorival lá na Argentina. Dorival, um abraço, meu amigo. Estamos juntos e misturados aqui pelo canal Tinga Tizil. Alô, Dorival. Também para o Nilson da Quitéria, lá em São Paulo. Nilson da Quitéria, estamos aí, meu amigo. Junto e misturado. Com certeza. Para o meu amigo Bastião, lá em Guarda dos Ferreiros, Minas Gerais. Isso aí, tamo junto. E para a minha amiga Maíra, que não se encontra em Minas, hoje está em Palmeira dos Índios, lá no loteamento Sabiá. Ah, esse? É, para o Elias, lá no Monte Alto. Elias, estamos juntos e misturados. Para a dona Cícera Melo, lá no Olho d'Água. Estamos aí, para o meu amigo Claudemir aqui, taxista aqui no posto Padre Cícero. Certo. Estamos juntos e misturados pelo canal Tinga Tizil. Vou passar. Essa é a Marileide. Gente boa. Essa aí é, meu amigo. Padre Dedeu. Padre Dedeu tá onde? Santa Catarina.
Dedeu, meu amigo, lá em Santa Catarina. Um alô aí, um abraço, meu amigo. É isso aí, tamo junto. É, estamos junto e misturado. Para o meu amigo aqui, o Dogival aqui, ó, no Shop 10. Com certeza, também. Meu amigo Dogival aqui no Shop 10. Um abraço. Isso aí. Pra toda a galera aqui do Shop 10. Tamo junto e misturado. Tamo junto e misturado. É. Com certeza. Acabou de chegar aqui, ó, o nosso amigo Carlinho. É o Carlinho, né? É o Carlinho, é. Tamo junto e misturado. Aê, Carlinho, é. Tiguezinho. Tamo junto e misturado. Rapaz que também curta o canal Tiguezinho. Valeu, muito obrigado aí. Um abraço aí, meu amigo. Obrigado. E a senhora, Roberto? Escuta ele. Hein? Ele escuta o canal Tiguezinho. É mesmo? É isso aí. Tamo junto e misturado mesmo, é. Eita, rapaz, é fraco mesmo. Tamo junto e misturado. Na hora. Ô, Roberto, os abraços já finalizou? Hein? Os abraços já finalizou? Os alô? O quê? Já finalizou, assim, os abraços, os alôzinhos pra você já dar. Já tá tudo, já tá tudo. Eu não tô me lembrando de ninguém, mas é muita gente. Mas não... E a esposa? Eu tenho também um rapaz lá em Goiás, que eu esqueci o nome do rapaz de Goiás, olha. É pra mandar um alô pra ele, mas esqueci o nome dele, rapaz. É. Alô, você de Goiás que esteve aqui na banca de fruta aqui da Marilena, um abraço aí, meu amigo, esqueci seu nome, mas tô mandando um abraço assim. Tá certo, mesmo. Tá certo. Na hora. Ah, mas e a esposa? Tudo aí, esposa, pra todo mundo. Oxe, que um esposa, rapaz. Eu quero estar sozinho, que é muito melhor. Porque eu não só tenho uma, eu tenho várias. Tem várias. Ô, não vou primeiro. Porque é assim, quem é bonito não falta mulher. Tá sempre assim. Tamo junto e misturado no canal. Ô, Robert. O melhor canal do Brasil. Ô, Robert. Oi. Mas tu com tanta barriga, muito sem nada. Esse Roberto é show mesmo. Sim. Onde é lá o lugar que você mora? O pessoal me pergunta e eu esqueci o lugar lá onde Sinto você mora. Sinto Alto de São José, depois de Lagoa do Canto. Meu nome? Sinto Alto de São José. Sinto Alto de São José. Cadê o rapaz que tava aí perguntando? É depois de Lagoa do Canto. Sinto Alto de São José, depois de Lagoa do Canto. Isso aí. Isso, na hora. Tamo junto e misturado. Diga aí, meu amigo. Diga aí o que manda. Eita. É isso aí, pessoal. Aqui é a feira em Palmeira do Zinho, é maravilha aqui. E com o Roberto ainda é mais ainda. Eita! Falou, Roberto, aquele abraço. Ei, pô. Falou, pessoal. Valeu, um abraço aí pra vocês aí. Tamo junto e misturado. Posso te ouvir, Gouveia, Rosilene, Zé da Estrada, Zé Gandaia, Ana, para todos. Isso aí. Ah, valeu, muito obrigado aí, boa sorte. Vamos prosseguindo aqui. Agora diretamente aqui da Banca da Galega aqui, pessoal. Vamos dar prosseguimento aqui. Agora diretamente aqui da Banca da Galega aqui, ó. Bom dia! Tudo bem, ela vem na promoção. Olha na promoção, quer comprar barato, vem pra Banca da Galega. Tudo na promoção. É R$5. Qualquer água aqui é R$5. Quem quiser comprar um temperinho na moda é R$5. Olha, na tem moda. Tem o pega marido, tem o pega esposa, tem o chamichô, pimenta calabresa, temos de tudo na Banca da Galega. Na Banca da Galega, é isso aí. É. Um bom dia pros meus irmãos, São Paulo. Certo. Valeu, muito obrigado, boa sorte aí. Claro. Vamos prosseguindo aqui. Eu posto esse vídeo hoje pro meu irmão. Tá certo, valeu. Todo dia ele se abençoa o senhor. Eita, rapaz, a feira aqui é show, maravilha aqui a feira. A cidade de Palmeira do Zinho aqui, ó. Vamos prosseguindo aqui. Opa, rápido. Hoje é junto e misturado. Tamo junto e misturado aqui, ó. Olha o movimento aqui na feira, como é que é. Uma sacola, Morena. Fala, rapaz, tudo bom, rapaz? Tudo jóia. Rapaz, e qual o preço aqui das broazinhas? As broas? É. Pacotinho. É R$3, eu faço 2 por 5. Isso é uma delícia, viu? Dois pacotes por 5. Irmãos na boca. É verdade. Muito bom isso aqui. O beijo não tem mais hoje? Beijo é essa aqui, de goma. Ah, de goma, né? É, 2,50 realizado. Isso aqui é massa puma? Tapioca, massa de tapioca agora. Ah, tapioca, né? Massa puma é essa aqui, fazer bolo, mingau, cuscuz. Ah, sério. E quanto é quanto aqui esse pacotinho? R$5. R$5? R$5. Para aqui mesmo, na promoção aí. É, promoção. Toma. Valeu, muito obrigado, boa sorte aí. Abraço. Alô, vamos para o seguinte aqui. Tamo junto e misturado. Tamo junto e misturado. Ei, é o coentro, olha o menino do coentro aí. Ah, o menino do coentro, ó. O menino do cu. Opa, rapaz, só o ouro. Valeu, aquele abraço aí. Vamos prosseguindo aqui. Ah, tamo junto e misturado. Diga, Tizinho, aí na hora, ela aí. Tamo junto e misturado. E misturado. E valeu. Rapaz, tô coentro hoje, tá de quanto? Promoção, R$1 unidade. Qualquer peça é R$1. Coentro, cebolinha, couve. Qualquer peça aqui é R$1? Qualquer peça é R$1. Só não leva o liso e o pirangueiro. Nem o marido se separou da mulher que não tem onde cozinhar. É verdade isso. Mas tá vendendo na promoção mesmo aqui, viu? Pois aí. Na promoção.
E o pessoal chegando e comprando aí, ó. Topadinho. Isso aí. Hoje eu tô valeu. Muito obrigado aí. Vamos prosseguindo aqui. Promoção. A partir de R$5 ganha cupom. A feira aqui é show, pessoal. Muito boa aqui a feira. Tá certo. Valeu. Olha a mulher quebrando o coco ali, ó. Bom dia. Ela tá quebrando o coco já. Aqui só tem do canto. Coco do canto. Esse é bom mesmo, isso. E o coco, qual o preço? O coco é R$5, já ralado. Olha. Gostado pra mim, tá? Olha, batata. Namorito, sapato. Macaxeira. R$2 a mesma. É tudo na promoção. Tudo na promoção. E a mulher já quer um coco. Eu vou ralar agora. Pode ralar o coco dela aí. Que... Beleza, valeu. Canal Tenga Tenzinho, pessoal. Aqui, ó. Aqui você curte, compartilha e comenta, viu? Aqui é só o ouro aqui, ó. Continue deixando aquele joinha que ajuda bastante o canal do Tinga Tizil. Eu soube que tu é acostumado a ficar com a mulher casada, né? Daqui é só uma promoção aqui. E os pacotinhos hoje aqui, bom dia, tudo bom? Bom dia, meu João. Tá de quanto aqui os pacotes? Os pacotes são R$3. Nossa, de R$3? É, tô, qualquer pacote é R$3. Certo, e aquela menina que trabalhava aqui, saiu? Saiu. Foi embora? Foi. Beleza, valeu, é isso aí. Eita, rapaz. Manda pra amiga Luciene, que tá no Paraná. Tá certo. Eu ligo pra ela. Valeu, é isso aí, vamos prosseguindo aqui. A feira aqui é show, muito boa aqui a feira. Aqui você curte, compartilha e comenta. Opa, tudo bom, bem? Primeira. Melancia tem muito aqui, ó. Melancia tá bom, viu, Tinga? Tá boa, né? Tá bom, custa ó, oh, de 15, 25. A uva de 12. Certo. É, o maracujá de 6, o pacote. Muito bom, viu? Aí tem a manga 2 por 5. Manga é 2 por 5, é? É, a manga é 2 por 5. Mamão é cereal, quilo. Abacaxi de 6. Certo. Batata doce de 5, macaxeira de 3. Nós temos a banana de 4, o imbu de 3. Tá tudo bom o preço mesmo, viu? Tá tudo bom. As verduras da palmeira tá tudo fresquinha hoje. É. E essa maçã? Essa maçã é 6 por 5, da pequena, da grande é 3 por 5. Certo. 3 por 5. Belezão aí. Dá 400. Então valeu, muito obrigado, boa aí, vem aí. Um abraço pro meu filho, Santa Catarina, viu? Valeu, tchau, tchau. Vamos prosseguindo aqui. Rapaz, a feira aqui é show, viu? Muito boa aqui a feira, viu? Aqui você curte, compartilha e comenta. Continue deixando o joinha aqui, ajuda bastante o canal do Tinga Tizil. Vaca de 10. A abóbora tem muito, o coco também tem muito aqui, ó. Abacate também tem. Fala, tio, tudo bom, tio? Ô, meu filho. Abra, qual o preço do abacate, tio? É um real, tá certo. Rapaz, e o machixe aí? O machixe é 1 pacote é 2. O machixe 1 pacote é 2, é? É. Eita, rapaz, é muito bom demais, viu? E o coco? É 1 real. É 1 real. E o feijão de quarto, tio? O feijão de quarto é 8. Tá certo, na promoção, tio. Na promoção mesmo. É isso aí, tá valendo. Muito obrigado, boa sorte, viu, tio? É. O quinto é real. Oi, tudo bem? Beleza. É isso aí. O quinto é real, o cebola é 1 real. O quinto é 1 real, é? É. O quinto é 1 real. É tudo na promoção, baratinho, baratinho. Vamos prosseguindo aqui, ó. E o movimento tá bom aqui. Rapaz, qual o preço da bacia aqui da uva? 5 conto. Opa, rapaz, tudo bom, rapaz? Só o ouro. 5 reais aqui. 5 conto, que eu quero ir pra casa daqui a pouco. Valeu, muito obrigado, boa venda pra você aí. Eu, obrigado. Vamos prosseguindo. Ó, daqui a pouco, rapaz, pra passar aqui já vai ser dificuldade, viu? Porque é muita gente aqui na feira. Que a feira acontece no dia de 4 de sábado. E aqui é só ouro. Bom dia! Bom dia! E aí, como é que vamos? Tudo bem, e você? Ótimo, né? Você chegou melhor agora, né? Graças a Deus, né? E aquela perguntinha que você cala? Pode perguntar. Tu vai querer? Já sou. O quê? Lindíssimo. Eita! Que nem sempre, né? Já sou lindíssimo. Vamos para a promoção. E o preço hoje da promoção aqui, como é que tá? Macaxeira 3,
2,50. Certo. Batata doce é R$5 o quilo hoje. Aí, velho. Tudo na promoção que ela vende aqui, viu? Ela vende tudo barato. Melancia mel é R$15. Tá baratinho. Melancia mel. É, chupou, vai pro céu. Isso aí. Da boca, viu? Só da boca. É, não vai morrer não. Tá certo. Entendeu? Ele... Temos uva mel aqui, ó. E o preço? R$12 o quilo. Temos kiwi, pera, ameixa, 14. Temos inhame do boi de R$14. Temos manga de R$2. E o melão? O melão de R$5 o quilo. Goiaba é R$4 o quilo. Goiaba, R$4 o quilo. Mamão é 6. Mamão, tá bom aqui o mamão também, muito lindo também. R$6 o quilo. Tá certo. E um bom dia pra todos. Também. Muito obrigado e boa sorte aí. Até a próxima. Até, tchau, tchau. Vamos prosseguindo. Canal Tinga Tizil, pessoal. Aqui na cidade de Palmeira dos Índios. Mercadoria tem muito aqui, viu? Frutas e verdura. Até caju também tem aqui, ó. Tudo bom? E o caju hoje, tá de quanto? 3x5. 3x5 o caju, ó. A goiaba que estou vendo, o preço? Goiaba é 4. 4. Certo. Essa é uma essa aqui. Essa maior 3x5. E essa uva? 12 o quilo. R$12. Valeu, muito obrigado. Falou. E boa sorte aí. Amém. Vamos para o seguinte. A feira aqui é chuva. Beleza, valeu, isso aí. Um abraço. Falou. Primeira. Rapaz, e a laranja hoje, tá de quanto? 5x2 aqui. Ó, 5x2 aqui, ó. 5x2 a laranja, tá barato mesmo aqui. Tá bom mesmo o preço aqui, viu? Tá de graça. Tá mesmo. Ó, o rapaz de um coco aqui também, ó. É mesmo? Na boca do gostosinho. Rapaz, e esse coco hoje, tá de quanto? 5. 5 reais aqui, o coco. Rapaz, tá quebrando o coco. Valeu, muito obrigado, boa sorte aí. Ó, oh, tem bastante pinha também hoje aqui, ó. Pinha tem bastante. E essa daqui, dá de quanto a pinha? É 10 reais uma pinha. Quanto? 10. 10 reais? É. Mas a caixa é, ou é uma só? Uma unidade. Na promoção. Ah, sim. Na boca do gostezinho. Valeu, muito obrigado, boa sorte aí. Vamos prosseguindo. Essa laranja. Ó, pessoal, quando for marcando aqui, a feira tá show, viu? Aqui tá um pouquinho mais cedo ainda, mas já tem bastante movimento aqui. Tudo bom, rapaz? Primeira? E a caixinha, hoje, tá de conta? Tem de 20 e 40 aí. Tem de 20 e 40, tá certo. Essa é a tapioca, massa puba? Tapioca. Tá de conta aqui o pacotinho? 6. Valeu, muito obrigado, boa sorte aí, viu? Tudo bem? Olha ele mesmo, é? Nada canafista. Tamo junto e misturado. É o rapaz do Engraci, vende massa e tapioca já feita, viu? É mesmo? E a embalagem é de graça, a embalagem. É mesmo? É, quem manda é o freguês. Quem manda o freguês. É porque ele vende na promoção. Esse aqui é? É? Porque ele vende na promoção. É, na promoção. É, esse na promoção. É o mesmo, da venta furada lá do Engraci. Eita! Valeu, muito obrigado. E aí, tia, tudo bom, tia? Opa! É? Mara canafista, hein? Sítio Alto de São José. Sítio Alto de São José. Valeu. Alô. E a cebola hoje, tá de quanto? R$1. R$1, é. O coentro também? O coentro, R$1. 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 Tudo na promoção mesmo. Tudo na promoção. E a alface também? O alface é 2. O alface é 2. Valeu, muito obrigado e boa sorte. Obrigado, pra você também. Valeu, vamos prosseguindo aqui. Eita, rapaz. Falou. Tá entendendo? Vamos ver. Pessoal, aqui é frutas e verduras, tudo fresquinho aqui, ó, tudo coisa boa aqui, ó. Diretamente pelo canal do Tinga Tizil. Agora pense em coisa boa aqui, ó. Tudo bom? O tomate hoje é de quanto, hein? Cozinha, tomate de quanto? R$7. Valeu, muito obrigado, boa venda aí, viu? R$7 o quilo do tomate, ó. Faz 6. Faz 6, né? Tá certo. Melhor que o pessoal compra mais, né? Compra mais barato, compra mais.
Valeu, vamos prosseguindo aqui. Opa, tudo bom, bem? Oi. Tá trabalhando muito hoje, é? Não, eu tô parado. Só com a carrocinha aqui? É. Tá esperando só o frete? Quando aparece. Quando aparece? Quando aparece. Mas se Deus quiser, vai aparecer, que a feira aqui é boa. É, a feira tá devagar hoje. Tá devagar? Opa, tudo bom, rapaz? Primeira? É. Beleza, valeu. É porque tá cedo ainda. É nada. É não? É não. Tá certo. Rapaz, e desculpa a pergunta que eu vou te perguntar. Durante assim a feira, dá pra tu tirar a conta aqui? Rapaz, de 30 a 40. De 30 a 40? É. Tá certo. Não passa mais de 10 não. Mas tu cobra por quilômetro, como é que é? Não, depende do local. Ah, certo. Depende da distância, né? É. Aí é 2, 3, 5. É. Tá certo. Valeu, muito obrigado, boa sorte aí, viu? É. Depende do local. É, tá certo, é. Agora também não depende do peso, né? Não. Não, né? É uma carrada só. É, pode ser grande, pode ser pequena. É o mesmo jeito. É o mesmo preço. É o mesmo jeito. Não muda nada. Ah, entendi, tá certo. Então valeu, muito obrigado, bom trabalho. Pra você também. Vamos prosseguindo. Canal Tinga Tizil. Olha como tem jaca aqui, ó. Tudo bom, rapaz? E a jaca hoje tá de quanto? Jaca tem de 5, né? Banana 2 duas por 5. Tá certo, é isso aí, ó. Rapaz, e a batatinha hoje? R$4,00. R$4,00. Cebola, o pacote? Tá dois pacotes, vidro da tomate tá de 4. Tá de 4? Cebola de 5. Ó, pessoal, tomate de R$4,00. R$4,00. Por isso que eu falo pras pessoas, antes de comprar tem que pesquisar. Né? Economiza dinheiro e faz bem pra saúde. É verdade. Né não? Valeu, então obrigado aí, boa sorte aí. Vamos prosseguir. Por isso que eu tô andando bastante aqui, viu? Andando bastante, fala muito, aí pronto, aí já... Tudo bom, rapaz? Olha, até pitomba também hoje, não tem pra vender pitomba. E a pitomba hoje tá de quanto? A pitomba é 4, é 3, é 5. Tem todo preço aqui, é? Tem. Tá certo. Pitomarina, R$2 pra 4. É mesmo? É. Tá certo. Tá quanto? 5. R$5 de abacaxi? É. Tá certo. Valeu, muito obrigado, boa sorte aí, viu? Nada. Então, pessoal, aqui a feira aqui é show maravilhoso aqui a feira. Na cidade de Palmeira dos Índios. A feira aqui acontece aos dias de quarta e sábado, né? Agora nesse momento aqui eu vou. Bom, tudo bom, rapaz? Bom, pai. Só o ouro? Ouro, tô passando só dinheiro pra gente comprar as mercadorias, né? É verdade, tudo é. Claro e tá vindo, né? É. Tem que ter um dinheirinho pra fazer as compras, né? Tem que andar bastante pra dar uma pesquisada também, né? Da hora, é verdade. Valeu. Então, pessoal, agora nesse momento aqui eu vou finalizando pra vocês um ótimo nível, forte abraço. E continue se inscrevendo no canal do Tinga Tizil. Deixa aquele like que ajuda bastante o canal do Tinga Tizil, beleza? Valeu, tchau.